Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Gente, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1770 de hoje, sábado 29 de outubro de 2011, vamos a manchetes. Incêndio em Mercadão deixa feridas 12 pessoas. Pesquisa apontou a empresa como a preferida dos trabalhadores. Petrobras vai abrir 15 mil vagas em todos os níveis. Morena foi pivô de briga entre Zezé e Luciano. Esconderijo, a Jota tinha uma fortuna sobre a cama. Estas e outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias no site com Fuxico e com uma notícia no site Proteja Teus Filhos com o Jornal André Amorim começa. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro.
Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. O sol e a lua. Tinha uma loura, uma morena e uma ruiva. A morena disse assim: eu vou ser a primeira morena a pisar na lua. A ruiva: eu vou ser a primeira ruiva a pisar na lua. E a loura: eu vou ser a primeira loura a pisar no sol. E a morena: você vai se queimar toda tonta. E a loura: eu vou à noite. As notícias, por favor. Here's what's happening at Z100. Hi, this is Scott Shannon from New York's hot rock and flame-throwing Z100. You know, to make a station a winner, everything's got to be just right. And that includes the jingles. They've got to be the best. Z100. That's why... Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até... Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Pesquisa apontou a empresa como a preferida dos trabalhadores. Petrobras vai abrir 15 mil vagas em todos os níveis. Contratações serão feitas no embalo das descobertas de novos campos de petróleo em grandes profundidades no litoral brasileiro, o pré-sal. Além de salários atraentes, no nível superior, o inicial é R$6 mil, funcionários da estatal contam com vários benefícios. Detalhes na página 21 do dia. Incêndio em Mercadão deixa feridas 12 pessoas. Explosões atingiram o comércio popular de Campo Grande. Nas páginas 40 e 41, na seção de Mulher, conheço o estilista de Luan Santana, Calbi Peixoto e Sidney Magal. Entre as páginas 28 e 31, na seção Ataque, Fogão de Louco Abreu e Flusão de Fred jogam para encostar no Vasco. Na página 22, na seção Economia, Justiça adia decisão sobre a inclusão de aposentados de 88 a 91 no reajuste do teto. Na página 26, da seção Saúde, veja como se prevenir contra a virose que está derrubando os cariocas na primavera. Na seção Ataque, entre as páginas 35 e 37, PAN, Diego é ouro, atletismo, karatê e judô também levam. Esconderijo, a Jota tinha uma fortuna sob a cama. Dinheiro foi achado na Barra da Tijuca, em apartamento acusado de chefiar quadrilha. Detalhe na página 14 do dia. Morena foi pivô de briga entre Zezé e Luciano. Depois de anunciar o fim da dupla com o irmão mais velho, Luciano passou mal em Curitiba. Ele teve uma hipocalemia decorrente do uso de diurético para controle de inchaço. Pivô do desentendimento entre irmãos foi uma amiga próxima a Zezé. Detalhes nas páginas 4 e 5 de O Dia e na coluna de Léo Dias, também no Jornal Dia, nas páginas 50 e 51. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Você sabe quem é o sacerdote Oliver O'Grady? Que crimes cometeu e quem permitiu? Oliver O'Grady é o maior sacerdote católico pedófilo dos últimos tempos. Padre e pedófilo. Qualquer que seja a sua resposta, deve ver o novo documentário sobre este sacerdote católico pedófilo e a cumplicidade da cúria católica em suas violações a dezenas de crianças. Sacerdote abusador sexual, protegido por bispos cardeais e lembrado pelas crianças que caíram em suas degeneradas mãos. Agora, a diretora cinematográfica Amy Berg
apresenta um novo documentário, A Vida de O'Grady, que, no que destaca seu perfil sacerdotal e como era um consagrado predador sexual compulsivo, carente de remorsos, e que usava seu encanto e autoridade como líder religioso católico para violar dezenas de crianças por mais de 20 anos na Califórnia. Mas o mais importante do documento é que Berg conseguiu que o mesmo sacerdote pedófilo participasse das filmagens e assim utilizasse testemunho para expor o mais alto nível de corrupção dentro do peito da Igreja Católica, provando de uma vez e por todas a cumplicidade da Organização Vaticana, nas violações e pedofilia de O'Grady. O documentário não deixa nenhuma dúvida de que a hierarquia católica elaborou um plano para mascarar os delitos do padre pedófilo e desacreditar seus acusadores. Enquanto transferiam a O'Grady de paróquia em paróquia, de vítima em vítima, documentos internos do clero católico demonstram que O'Grady violou e sodomizou dezenas de crianças com pleno conhecimento de seus superiores, o que confirma que a pedofilia sacerdotal católica não é um caso isolado, senão que uma degeneração sexual endêmica da organização religiosa vaticana. Adicionalmente, o documentário apresenta as horríveis experiências que viveram as vítimas de O'Grady. Esta é uma produção que você não pode perder, e muito menos seus filhos. E agora, as notícias do site O Fuxico. Luciano Camargo é internado em um hospital do Paraná. Motivo ainda não foi revelado pelo hospital. Luciano, da dupla Zezé de Camargo e Luciano, deu entrada no Hospital Santa Cruz, em Curitiba, às 10 da manhã de ontem, sexta-feira, dia 28. O motivo ainda não foi revelado. Procurada pelo site O Fuxico para comentar o caso, os telefones da assessoria da dupla estão desligados. O hospital, porém, confirma que o cantor está internado. A gente, quer dizer, o hospital, né, nunca dá informação aos pacientes. Não fazemos boletins médicos, é tudo sigiloso. Informações só com a assessoria da dupla, diz ao site O Fuxico a assessoria do Hospital Santa Cruz. De acordo com o jornal Estado do Paraná, o motivo teria sido intoxicação. Enquanto isso, a Gazeta do Povo, também do Paraná, deu que a internação seria por conta de overdose de remédios. O fato ocorreu após uma briga que o cantor teve com o irmão Zezé de Camargo pouco antes de entrar no palco para um show no Paraná. Na última quinta-feira, dia 27, após um desentendimento no camarim, o Luciano entrou sozinho no palco e disse que após a briga, o irmão havia ido embora. Luciano foi além e anunciou que, em respeito ao público, daria seguimento ao show cantando sozinho. Mas momentos depois, Luciano apareceu no palco anunciando que a separação da dupla está próxima. Disse que ia cumprir a agenda de shows até o fim deste ano, mas que depois deixaria o irmão cantar sozinho. Cris Flores, apresentadora do Hoje em Dia da Record, falou sobre um incidente no programa e disse que sua equipe já estava marcando, antes do incidente, uma matéria exclusiva na casa da dupla e até ontem estava tudo bem. Não sabemos o que aconteceu no camarim e agora nossa equipe está posicionada lá no hospital para trazer outras notícias. Esperamos que fique bem e estamos torcendo por você, Luciano. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Kelly Clarkson revela que nunca esteve apaixonada. A cantora comentou que nunca perdeu a cabeça por alguém. A cantora Kelly Clarkson é conhecida por suas músicas de amor, mas ela confessou que nunca perdeu a cabeça por ninguém ainda. A vencedora de uma das edições do American Idol afirmou que nunca se apaixonou de verdade por alguém. Nunca estive apaixonada, nunca experimentei certas coisas. E acho que é porque desliguei esse lado, disse Kelly, porque não encontrei a quem dizer, ok, vale a pena quebrar esse mundo. Nunca encontrei isso, lamento. Mas a cantora afirmou que sua profissão também não ajuda, já que viaja muito e mal tem tempo aos amigos. É difícil realmente sair com alguém se estou em 4 continentes diferentes em uma semana. Inclusive, se eu conhecesse um rapaz maravilhoso, não vou vê-lo. Há coisas que só dá para fazer com o Skype. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1770 de hoje. Fica por aqui. Um beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Fui!